Hi everyone! Acabei de tomar um banho de mar, belíssimo. Essa puta água gelada do caralho. Lá embaixo é só pedra. Você acha que no Brasil é ruim você ficar pisando em sujeira? Aqui é pior, que é só pedra. Pedra, pedra, pedra. Mas, isso aí. Muito lindo, muito gostoso. Lavei a alma, tava precisando descarregar. Deixar todas as energias, todos vocês do passado, meu amor, ficaram pra trás no mar de Montenegro, querida. É isso aí. E até o próximo país.